Como vocês sabem, eu lavei meu cabelo ontem, logo depois que eu fiz os meus exercícios. E, ó, meu cabelo está assim, ele seca assim, ó. Ele tá bem preto. Estou gastando bastante, tá? Tem muita gente me perguntando se eu estou gostando do Enê. Sim, gente, estou amando. E o que eu estou usando agora é esse daqui da Renata. Ená. Esse Enê aqui, ele é o preto natural. E assim, a minha terceira aplicação foi com ele e eu gostei bastante, tá? Ele é um pouquinho mais molinho do que o outro da pelúcia. Não sei se o médio é mais mole do que o que eu usei, né? Como vocês sabem, eu usei o forte a primeira vez e a segunda vez. E esse aqui é bem mais molinho, eu gostei bastante, é mais fácil de aplicar. Já estou com a minha capa. E meu cabelo tá assim. Como eu não tenho luvas, a Alice tá aqui brincando com um balde, tá? Eu vou fazer o quê? Vou usar sacola. Por quê? Porque a gente é pobre, não tem nem 5 reais pra comprar luvas. Brincadeira, tinha um monte de luvas, mas eu usei tudo. Eu faço um nó aqui. Ó, viu? E já protege a mão. Isso eu faço nas duas mãos. Ó. Eu só não gravei antes esse vídeo, né? Essa continuação do vídeo, porque eu estava gravando o outro, tá? Minha mãe estava aí. Eu vou colocar nesse potinho aqui, ó. Lavei bem ele. Pra começar a aplicar no meu cabelo. Tô vendo se não tem resíduo de nada aqui. Ai, meu Deus. Porque... né? Tenho medo de cair no cabelo. Vou colocar tudo aqui e vou começar a aplicar no meu cabelo. Ó, tá tudo aqui, ó. Vou dar uma mexidinha. Eu começo pela minha raiz, tá? Na parte da frente. Ele é bem mais aguadinho, gostei mais desse. Pra quem tem dúvida sobre o cheiro, gente, ele tem cheiro de ferro, tá? Lembra muito o cheiro de ferro, até porque ele tem na composição, acho que sulfato ferroso, não sei, né? Não li bem a composição dele, mas tem cheiro de ferro. Eu prefiro mil vezes o cheiro do Enê do que o cheiro de formol, tá? De progressiva. Porque o formol não deixa a gente nem respirar direito. Arde a garganta, arde os olhos, arde o nariz, arde tudo. É horrível. Isso daqui é só cheiro, que logo passa, tá? Depois que você lava o seu cabelo, passa, diminui bastante o cheiro. É a parte da frente aqui, tá? Que é realmente onde me incomoda um pouco. Que eu tenho, sabe, aquele redemoinhozinho assim que fica na parte da frente da franja. É o que me incomoda. Como eu já passei, eu vou passar agora de qualquer jeito no meu cabelo mesmo, tá? Porque ele é liso, é um pouquinho mais fácil de passar, tá? Mas se o seu cabelo for cacheado, se tiver uma outra textura, você passe bem certinho, divida seu cabelo bem certinho, tá? Pra não ter erro.
mesma sacola na minha cabeça. Eu viro ela no avesso assim, ó. Essa também, no avesso. E coloco a ponta aqui, tá? Deixa assim mesmo. E pronto. Agora é esperar uma hora. E acho que eu vou mostrar pra vocês eu tirando também, tá? Como eu tiro. Vou lavar essas mãos aqui agora que estão pretas. Meu Deus do céu, estou parecendo uma retardada. Eu tenho vergonha de parecer assim em frente de casa, sabe? Com a sacola na cabeça. Eu tirei aqui, tô falando baixo porque ele está dormindo, tá? Eu tirei há pouco tempo, assim, a sacola dessa parte aqui da minha cabeça. E, assim, passou do horário. Fiquei muito tempo com o negócio na cabeça. Não faça isso, por favor, tá? Mas é que eu não consegui tirar antes. E eu vou usar esse shampoo aqui, ó, da Scala. Eu já até falei dele, sobre ele, tá? E eu vou deixar um vídeo aqui no card, eu acho que é desse lado aqui. Assim, tá? Eu vou usar ele umas 3 ou 4 vezes pra ter certeza que saiu todo o enê, tá? Já que ele já fez a ação dele, né? Não deixe nem um pouquinho de enê no cabelo. Tire todo. Ai, meu Deus. Ó, olha como é que tá aqui. Vamos lá. Ai, meu Deus do céu. Tá parecendo uma retardada. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow. Olha como ficou meu box. Agora eu vou limpar esse banheiro aqui, né? Porque senão fica todo preto. Agora eu vou hidratar o meu cabelo, tá? Eu vou pegar o creme da Scala maionese, que é o mesmo do shampoo. Vou colocar só um pouquinho, tá? Dentro do pote, de preferência. Vou pegar só mais um pouco. Aí. O que eu vou fazer pra batizar esse creme? Pra potencializar ele. Eu vou usar um soro fisiológico, tá? Vou colocar bem pouco, a olho mesmo. Um pouco de azeite. E um pouco de vinagre de maçã. Tem que ser de maçã, tá? Que é o melhor pro cabelo. Bem pouco. O vinagre de maçã, ele ajuda a fechar a cutícula do cabelo.
Eu vou misturar tudo. E vou passar no meu cabelo, enluvando, hidratando o cabelo, tá? Gente, não se assusta, tá? Isso aqui não é por causa do rímel que meu cabelo tá assim. É porque vocês viram lavando minha cabeça, meu cabelo de cabeça pra baixo, assim, né? E lavei 3 vezes com shampoo. Não desembaracei, deixei assim mesmo. Só fui soltando assim, ó, pra ficar mais fácil pra passar o creme. É por causa do shampoo. E aqui está minha misturinha que eu mostrei pra vocês. E eu vou passar no meu cabelo agora, enluvando. E logo depois que eu terminar, eu vou deixar agir com a minha sacolinha por 13 minutos, tá? Depois eu vou só enxaguar e mostrar o resultado pra vocês e como ficou o meu cabelo. E nessa de enluvando, já vou desembaraçando com os dedos. Eu não desembaracei depois que, assim, só com o shampoo, porque eu não quero estragar meu cabelo, não quero que arrebente, sabe? Que quebre. Então vamos lá. Devagar eu vou soltando. Meu cabelo tá quase seco. Não era pra tá seco, mas tá quase seco. Como o meu cabelo está muito seco, pra passar o creme, eu vou dar uma umedecida com o soro mesmo. Ó. Pra ficar mais fácil passar o creme. Essa misturinha, tá? Mais um pouco. Faz um tempinho já que eu estou massageando meu cabelo. Sim, estou passando quase na raiz. Afinal de contas, eu passei a química, né? O Enê no cabelo todo. Então, eu estou passando assim. Mas não estou esfregando assim o couro cabeludo. Não está chegando no couro cabeludo. Mas, ó, estou passando desde assim, ó. Tá? Meu cabelo ficou bem rebocadão. Porque eu fui passando o soro, tá? Ó. Ficou bem lambidão de creme, ainda sobrou um pouco ali. E agora eu vou colocar minha sacola. Ó, fui fazendo assim, desembaraçando. Não teria, não teria problema passar assim no couro cabeludo, porque esse creme, ele é vegano e é liberado. E esses produtinhos que eu passei aqui são naturais, tá? E em questão do azeite, coloquei uma gotinha, então não vai trazer oleosidade para o couro cabeludo. Ó, já passei em tudo, massageei bastante. E quando se trata de Enê, alguma outra coisa, com cuidar do cabelo, tem que ter tempo, tá? Tem que ter bastante tempo. Misplaced, and I'm gonna tell ya, don't hate me 'cause
style. Come on. Listen to me. I've tried so many times to tell you this is as good as I can be. Why isn't it enough to be faithful? Gente, e se eu falar pra vocês que eu estou impressionada? Só sequei o meu cabelo e ele secou assim, escorridérrimo. Eu estou amando. Sério, gente, estou amando o Enê. É, ele está assim, ó, super liso, brilhoso. Ele já secou assim com o secador, tá? Não sei quantas aplicações eu vou continuar passando no meu cabelo todo, mas eu vou passando até que eu ver que esteja no liso que eu queira, tá? Eu quero um pouquinho mais liso que isso, né, gente? Mas eu estou babando por esse cabelo aqui. Tá bem soltinho. O segredo é na hora de lavar, tá, gente? Se você não lava o seu cabelo direito depois que você passa o Enê, na segunda lavagem que ele vai ficar mais bonito. Eu estava percebendo isso nas primeiras aplicações, porque eu não estava fazendo certo, tá? Não estava lavando bem. E, ó, hoje eu lavei bem lavadinho. Hidratei, como vocês viram. E meu cabelo está assim. Simplesmente estou babando por ele. Não está fedendo. Quero cheirar. Muito bom. E assim, estou amando ele. E é isso, tá, gente? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo pra vocês. Até o próximo vídeo. E me sigam em todas as redes sociais que estarão aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Bom, é isso. Vocês viram os exercícios que eu faço em casa. E também como eu passo o Enê. Essa foi a quarta aplicação. E quando eu for fazer a próxima aplicação, se vocês quiserem, eu gravo também, tá? Nesse estilo de vlog. E é bom que vocês vão ver o resultado de cada aplicação. Um beijo e tchau. Babem por esse